Olá, pessoal. Estou aqui com o Padre Vander. Boa tarde, Veio conhecer Simbres. Uma alegria imensa ter ele aqui na nossa cidade, na nossa pousada. Estamos aqui no local da aparição Nossa Senhora. Nossa Senhora está aqui do ladinho. Agora deu para ver. E foi uma surpresa receber o Padre Vander aqui. Um presente imenso. Ele é uma doçura de pessoa, já me deu chocolate de presente, sabe como agradar uma escritora. Chocolate e café são infalíveis para escritor, viu, padre? ótimo, ótimo. E o padre está passando uns dias aqui conosco, e eu espero que todos vocês que não conhecem ainda o apostolado do padre Vander aqui nas redes sociais conheçam. Tem um canal no YouTube, né, No YouTube, padre? Qual é o canal? Padre Vander de Jesus Maia. Padre Vander de Jesus Maia. Tem o Instagram também, né, Também padre? com o mesmo nome. Então é um conteúdo riquíssimo, um conteúdo maravilhoso. O senhor fala muito sobre escatologia, né, padre? Sim. Principalmente sobre as aparições marianas, Ana. Tudo o que vai se cumprir ainda na promessa feita por Deus através de sua mãe. Então, gente, a gente não pode perder um conteúdo desse, né? Estou aqui com o padre Wander e estou aqui aguardando cada um de vocês também. Padre, uma bênção. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Pai, Filho Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquem com Deus.